Primeira lição é um chamado de Deus, um chamado do alto. Segunda lição, há uma promessa sobre o servo chamado, que não vai falhar. Terceiro, vocês têm uma missão: conduzir o povo à terra prometida. Eu tenho essa missão. Reverendo Donizete, Reverendo Evaristo, se tem mais algum pastor que chegou aqui depois que eu vim aqui ao púlpito, que não vim, também. Os líderes, os oficiais da igreja, têm essa mesma tarefa. Claro que o peso maior vai recair sobre os líderes, sobre os pastores. Mas você entende o que é essa missão? Você sabe o que é conduzir pecadores para o céu? Você tem ideia do privilégio, da bênção, mas também da responsabilidade? Conduzir um povo à terra prometida não é fácil, até porque a primeira pessoa que vocês vão ter que se preocupar em conduzir a terra prometida é vocês mesmos. Se vocês mesmos não estiverem convictos, desejosos, apaixonados, como disse a música que você cantou aí, Marcelo, se vocês não estiverem apaixonados, convictos de que vocês querem ir à terra prometida, ninguém vai atrás de vocês. Como é que eu vou seguir uma pessoa que nem ela mesmo quer ir para onde, para aquele lugar? Vocês têm que ser os primeiros a demonstrar esse desejo ardente de pisar Canaã celestial. Tem que ser igual Josué. Olha, se vocês não quiserem vir, não venha. Não posso obrigar ninguém. Se quiserem ficar depois do Jordão, da lei do Jordão, fica. É com vocês. Eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Convicção, foco de que vai chegar a terra da promessa. Pastor que não quer ir para o céu, não sei se é possível uma coisa dessa, não vai levar ninguém para o céu. Porque as pessoas vão ver. As pessoas vão julgar você, não é nem pelas suas palavras, pelas pregações maravilhosas, é pelas suas atitudes, pelas suas ações. Eles vão ver você desejando isso. Eu vou, porque esse irmão aí quer ir. Eu não sei como é o céu. Tentei perguntar para o apóstolo Paulo outro dia como era o céu, mas deparei com aquele versículo que diz que ele foi arrebatado ao céu, mas quando voltou não conseguia explicar, porque não tinha nada que pudesse comparar. Foram palavras inefáveis, não dava para descrever em palavras humanas. Só sei de uma coisa, que quando ele veio de lá para cá, disse: olha, eu sei que tenho crido, eu sei que é poderoso para guardar meu depósito. Eu estou preparado. Eu estou preparado para encontrar com o meu Senhor, que é incomparavelmente melhor. Tão bom que viver para mim é Cristo e morrer é? Eu quero ir para o céu. Pastor Fabiano, Pastor Alexandre, talvez eu tenha experiência, talvez tenha até idade suficiente para dizer isso para vocês. Se vocês não demonstrarem vontade de ir para o céu, se vocês não demonstrarem vontade de alcançar a salvação final, a glorificação final em Jesus Cristo, vocês vão perder o rebanho. Fere o pastor, despeça o rebanho. Vocês têm que ser os primeiros a demonstrar: eu quero estar com Cristo, que é incomparavelmente melhor.
pedindo, ó Deus, para que o Senhor tome esses irmãos nas tuas mãos, Pai. Que eles tenham, ó Deus, a autoridade dos altos céus, Pai, para estar aqui dirigindo a sua igreja, Pai. Que o Senhor esteja cada dia com esses irmãos. Que o Senhor possa, ó Deus, cada dia estar transformando o caráter deles, Pai. Para que eles possam, ó Deus, ser fiel à tua palavra. Ser, ó Deus, cada dia exortado pela tua palavra, para que possa exortar teus filhos aqui também, Pai. Que a cada dia, Senhor, o Senhor possa estar abençoando essa igreja através do ministério que o Senhor está concedendo a esses irmãos, Pai. E que a cada dia, Pai, o Senhor possa, através da instrumentalidade deles, Pai, abençoar essa igreja. Abençoar aqueles que o Senhor vai trazer para cá, Pai. Abençoar aqueles que o Senhor pretende cuidar através da vida desses irmãos, Pai. Que a cada dia, Senhor, eles possam ser fiéis em termos pessoais ao Senhor, Pai. Eles possam crer no poder de Deus. Eles possam, Deus, viver o poder de Deus nas suas vidas, Pai. Que a graça do Senhor Jesus esteja sobre eles, Pai. E que eles possam, Deus, a cada dia honrar o Senhor com esse santo ministério que o Senhor está concedendo a eles, Pai. O Senhor os apontou, o Senhor os designou para esse ministério, que eles possam honrar a Ti, Pai. Em nome do Teu Filho Jesus Cristo que eu oro. Amém. A igreja também concordância. Nós pedimos que o Senhor Deus do alto derrame sobre a vida deles, sobre a vida das famílias deles, graça e misericórdia, para que eles possam cumprir cabalmente esse ministério. Dá força a Fabiano Alexandre, dá força, meu Pai, dá sabedoria, dá temor de Deus, todos os dias, que ao amanhecer, ao abrir os olhos, eles se lembrem que foram chamados para o Sagrado Ministério, que são pastores do Altíssimo, meu Deus, que as lutas e as dificuldades que virão, e certamente virão, não os desanime. Porque sobre eles tem a Tua promessa, meu Pai, sustenta, meu Senhor, dá-lhes, meu Deus, humildade, um coração que Te ama, que Te tema, que eles possam ensinar a Tua santa e bendita palavra, que eles possam exortar, mas sempre com amor, jamais com a língua ferina, jamais com um chicote, meu Pai, mas exortar com palavras de amor, buscando reconciliação, salvação. Meu Senhor, o Senhor está dando a eles, como deu aos Teus pastores, o ministério da reconciliação. Não é, meu Pai, da discussão, da discórdia, da briga. Não, meu Pai, da reconciliação. Usa essas vidas para ajudar a reconciliar outras vidas contigo. Meu Deus, usa essas vidas para que possam pregar Teu evangelho de salvação, meu Pai. Usa essas vidas, meu Pai, para que Teu nome seja exaltado através delas, meu Pai. Tua palavra seja exaltada através do ministério deles, meu Pai. Abençoa essa igreja. Que comece um novo tempo. Que um novo vento do Espírito Santo invada a Igreja Batista Maranata. E que nós possamos ter notícias de que ela continua forte, firme, crescendo para a glória do Senhor Jesus Cristo. Abençoa Taubaté com estes irmãos, abençoa essa nação que precisa desesperadamente da Tua graça, meu Pai, de homens santos e mulheres santas. Em nome do Senhor Jesus, fortalece-os, é a nossa oração, consagrando-os, reconhecendo que a partir de hoje, Fabiano não mais será Fabiano, mas o pastor Fabiano de Jesus Cristo, que Alexandre não será mais Alexandre, mas o pastor Alexandre Jesus Cristo, e que a graça do Senhor e Salvador Jesus Cristo, o amor de Deus, o nosso Pai, e a comunhão do Espírito Santo, seja sobre a vida deles dois, da família deles, dessa igreja, não somente agora, mas para todo um sempre, e a igreja diz... Meu ministério tem que ter o apoio da família. Me apoiaram até aqui e acredito que vão apoiar, continuar apoiando.
Eu quero abrir o texto, compartilhar com os irmãos, o texto em 2 Timóteo, no capítulo 4, a partir do versículo 6. E esse texto trata do seguinte: depois da pregação, da mensagem que ouvimos aqui, que ouvi do pastor Helder, e a palavra de Deus que falou com todos nós, eu olho adiante, né, daqui até um determinado momento em que Deus me chamar e eu puder dizer as mesmas palavras do apóstolo Paulo, que são estas: quanto a mim, estou já oferecido por libação e o tempo da minha partida é chegado. Combati o bom combate, completei a carreira, guardei a fé. Já agora, a coroa da justiça me está guardada, a qual o Senhor, reto juiz, me dará naquele dia. E não somente a mim, mas também a todos quantos amam a sua vinda, Maranata. Então eu quero um dia, né, estar diante do Senhor e dizer: combati o bom combate. Então, deste momento até esse dia, eu peço oração para os irmãos, para a congregação, para a Igreja Batista Maranata, para todos os irmãos que nos conhecem, né, a família também, para que nós possamos aí suportar, né, os momentos de tribulação do ministério. E eu agradeço aí pela presença de todos e saúdo toda a igreja com a paz do Senhor Jesus. Amém? Para você que está nos assistindo, eu estou na Igreja Batista Maranata de Taubaté, aqui ao lado do pastor Alexandre, que hoje acontece a sua consagração, um momento muito especial. Pastor, eu fico muito honrado aqui com os nossos telespectadores, para os nossos queridos irmãos que estão nos assistindo na TV a cabo, na internet, no tablet, no YouTube, em todas as plataformas. E eu quero que o Senhor dê uma palavra nesse momento hoje, o Senhor, como agora recebendo a unção como pastor. Então, por favor, fique à vontade. A palavra que a gente quer dar, né, a palavra que eu dou, é a palavra que eu passo à igreja. Primeiro é que Jesus Cristo, né, é o nosso Senhor e Salvador, e nós estamos aqui a serviço do Senhor Jesus, na Igreja Batista Maranata, edificando a igreja, trabalhando e contribuindo para o crescimento da igreja e também no processo de evangelização de todos das pessoas aqui de Taubaté, da cidade, do Vale do Paraíba e todos aqueles que Deus chama para receber a Jesus como Senhor e Salvador de suas vidas. Então esse trabalho do pastorado é um trabalho espiritual em relação a Jesus Cristo, e é um trabalho também que nós estamos aqui dispostos, juntamente com a família, para ajudar outras famílias. Não só o trabalho espiritual, como o trabalho social também, né? Temos trabalhos sociais, a Igreja Batista Maranata tem alguns trabalhos sociais, e estamos aqui juntamente também com o pastor Luiz Fabiano para poder realizar esses trabalhos para a glória de Deus. Estou conversando com José Alexandre do Nascimento, aqui na Igreja Batista Maranata de Taubaté. Hoje ele está sendo ordenado como pastor, um momento único, um momento de fé. Pastor, que Deus abençoe. Nós ficamos honrados de estarmos aqui acompanhando essa consagração, essa ordenação como pastor, e desejar ao Senhor muitas felicidades,
e que o Senhor possa salvar muitas almas aqui no Brasil e fora também, no mundo. Obrigado, Ricardo. Obrigado pelo apoio. Obrigado pela sua presença aqui. E a gente agradece. E essas suas palavras, no poder de Deus, a gente vai procurar fazer. Eu quero aproveitar, falar um pouquinho aqui do amigo Alexandre, que além de pastor, também é um grande mestre em contabilidade, né? Que trabalha no terceiro setor. Eu quero agradecer em nome da Rede Cidade, .org.br, você que acompanha a gente desde o primeiro dia que nascemos no Diário Oficial, a nossa rádio que já está no ar, em breve o nosso canal de televisão. Então, além de como um homem de Deus, também um homem que trabalha em prol da sociedade brasileira. Então, nós desejamos ao senhor tudo de bom e muitas felicidades. Deixo aqui aberto o microfone para você falar mais uma vez com os nossos telespectadores e também com os irmãos da igreja. Fique à vontade, pastor. Tá bom. Muito obrigado, Ricardo. Mais uma palavra para você, telespectador, que Jesus te ama. Jesus te ama e Jesus quer fazer parte da sua vida. Aceite ao Senhor Jesus como Senhor e Salvador da sua vida.